Um morador filmou o momento exato de quando o morro começou a deslizar. Segundo os moradores, o deslizamento aconteceu na manhã do último sábado, depois de um vazamento numa adutora de água da Copasa. Olha só o drama dos moradores. Aqui onde eu estou era uma casa onde duas adolescentes estavam dormindo quando o barranco cedeu. Muitas pessoas voltaram aqui no alto do morro para tentar recuperar alguns móveis. É que várias famílias, pelo menos cinco, estão morando de favor na casa de vizinhos. E os moradores trabalhando duro para tentar limpar o acesso aqui no alto do morro, para chegar até as casas. O barranco que desmoronou foi coberto com uma lona, mas a medida não tranquiliza em nada quem perdeu tudo. Silvana e a filha de 15 anos voltaram para ver o que sobrou da casa onde elas moravam. Triste, né? Triste, né? Ver minha casa, que eu tinha acabado de remontar minha casa toda, os móveis tudo novo, para não sobrar nada. É triste, né? Glícia lembra que acordou assustada com o barulho de uma árvore atingindo o imóvel. Segundo ela, não deu tempo nem de correr. O pé de manga tombou, aí já veio tipo que nem uma onda. Aí já pegou nós, já levou. Meu pai ficou agarrado e eu desci direto. Muita tristeza. Pensar, mas o bom é que nós está vivo, né? Neste momento, o pessoal está trabalhando para retirar a lama de pelo menos 8 imóveis que foram atingidos. A situação aqui é bem complicada. Para você ter uma ideia, foi por este beco que a adolescente foi arrastada pelo barranco e o pai dela também, que ficou ali parado, ele ficou preso entre a parede e a lama. Nesta segunda-feira, a Defesa Civil esteve no local para fazer uma nova avaliação. É que a estrutura de outros imóveis atingidos também apresentaram problemas. Só avaliar, porque o pessoal solicitou mais, teve mais solicitações, né, para a gente avaliar as residências, os barracos aqui, né? A preocupação que se chover, vai. A gente tá fazendo nova. O barranco vai cair mais. Em outras casas. Enquanto isso, as famílias atingidas reclamam que não receberam ajuda, nem da prefeitura, nem da Copasa. A Copasa até agora não veio cá para poder dar assistência pessoal. O pessoal está querendo assistência, né? Não tem lugar para ir também e a Copasa toma providência. Até agora nada.